Estou aqui na Rua Estrela, número 661. Estamos aqui no escadão que foi inaugurado pelo prefeito. Aqui está faltando uma iluminação. E agora a prefeitura vai ter que vir aqui e cortar esse mato aqui, porque o mato aqui está alto, hein, mano? Ixi, Maria. Estou aqui na Rua Austral. Tem esse escadão que vai até ali a Rua Estrela. O prefeito veio aqui e inaugurou esse escadão, mas não colocaram iluminação pública. A gente está pedindo para colocar iluminação pública e que corte esse mato. Esse vídeo é um ofício à Superprefeitura de São Mateus e à prefeitura. E vamos também estar com o vereador Gilson Barreto para colocar aqui a iluminação pública. Visão, planejamento, resultado. Dê um like nesse vídeo. Juntos. A nós.